cabelo, não. Ai, filha, eu sou pra sua mãe, tá? Ô, para aí, velho. Para aí, mano. Solta ela. Televisão com assuntos de extrema relevância. Foi a barba. Criador e quadro, bem-vindo, Michelle. Olha o gato louco. Sou eu? Boa noite. Tá tudo bem, a gente tá no. Prazer é meu, Yuri. Aqui. Pra conversar. Pra levar informações pra todo o Mato Grosso, pra todo o Brasil.